Bom dia, gente. Bom dia, como é que vocês estão? Deixa eu acender a luz aqui. Estamos em Dallas, Parei num truck stop aqui. Eu cheguei para descarregar, cheguei lá no cliente, era 3 horas da tarde. Encontrei um brother novo aí, do novato no caminhão. Novato de caminhão, ele já tem 3 anos que tem carteira. Aí a gente tirou umas fotos lá no onde eu tava. Ele foi lá onde eu tava, que eu ia descarregar só hoje, né? Já tava no cliente, tinha espaço lá. É, Gilmar Texano aí. Acho que ele vai começar a fazer vídeo de caminhão também. Ele já fazia antes vídeo quando trabalhava na construção, né? Ele já tá aqui há muitos anos. E aí foi pro caminhão. A gente se encontrou lá, tirou umas fotos, fez uns vídeos lá aí, uns stories aí no Instagram. E meu apontamento para descarregar era 8 da manhã. 8 da manhã. Pra vocês terem ideia que horas são agora. 8h20. E aí quando foi 5 horas da manhã, o cara já tava batendo lá na porta do caminhão para me descarregar, cara. Até assustei, né? 5 horas da manhã, eu tinha colocado o relógio para despertar às 6h30, né? Aí começaram a descarregar, tirar a lona, desamarrar a que eu trouxe. Eu não sei se eu gravei. Na realidade, eu não gravei quase nada, cara. De quando eu saí, já tem uma semana que eu saí. Fez uma semana ontem que eu saí de casa. Como eu fiquei doente, eu não tava gravando nada. Só queria trabalhar, descansar e dormir. Mas deu tudo certo e estamos aqui esperando nossa próxima carga. Tá cedo ainda. Peguei pra minha despachante agora, ela falou: ó, Fred, porra, os caras descarregaram muito cedo, cara. Tô buscando tua carga aqui, mas pera aí que eu já tenho algumas coisas em vista aqui. Eu só tô brigando com o preço com um e com o outro aqui, eu já te passo. Me dá aí 20 minutinhos. Falei: tranquilo, tranquilo. Enquanto isso, eu já peguei meu cafezão ali. O dia começou, foi cedo hoje, 5 horas da manhã. Aqui em Dallas tem bastante carga. Como eu já tô um pouco estressado de ir pra Califórnia, sabe, a mesma pegada, falei: a Cate, vê uma coisa aí pra outro lugar aí, a Utah, sei lá, vê alguma coisa diferente aí, porque pra dar uma desestressada, né? Fazer sempre o mesmo caminho toda semana é cansativo. Mas estamos aí, eu não sei como é que vai ficar esse vídeo, se eu vou botar as imagens de anterior, que eu gravei, é pouca coisa, mas acompanhe cenas aí, que eu não sei ainda pra onde a gente vai. Vamos ver. Bom dia a todos aí. É nóis, estamos aí na pegada de novo. Daqui a pouco, 10 horas, é hora de tomar meu remédio. 10. E aí já estamos bem melhor. Vamos que vamos. Bom dia a todos. Fala, gente, bom dia. Olha essa torta, que coisa mais maravilhosa, cara. Torta de maçã. Eu confesso pra vocês que eu como pouco essa cobertura, essa que eles têm, mas eu como demais o miolo, o recheio. Torta de maçã, eu amo torta de maçã. Muito bom. Como é que vocês estão? Deixa eu pôr por enquanto aqui, pra gente trocar ideia. Brakesfield é o palco. Deixa eu limpar minha boca aqui. Califórnia. Hoje é sexta-feira. Deixa eu dar um update pra vocês do que aconteceu. Domingão eu saí, no domingo passado, eu saí de casa pra carregar na segunda-feira. Então eu saí no domingo, fui pra empresa, lá Solto Carolina, onde eu carrego. Dormi lá pra carregar no outro dia, já tava lá, segunda-feira.
Aí acordei mal, pense que eu acordei mal, a garganta inflamada. Né? Muito mal eu acordei com a garganta inflamada, tosse e... Isso no, na segunda-feira. Mas carreguei, trabalhei o dia inteiro. Na terça-feira, parei, tomei meu banho no truck stop, como eu normalmente faço, ali no Texas. E aí, liguei pro... Eu tava mal, muito mal, na terça-feira. Muito mal mesmo. Aí liguei pra minha esposa pra me ajudar com o plano de saúde, que eu nunca tinha usado, né? Plano de saúde aqui. Aí ela falou pra mim, baixa, pera, deixa eu atender ela, que ela tá me ligando aqui. Oi, nenê. Tá me ouvindo? Tô não, tô aqui na empresa esperando pra me descarregar. Ah, como é que você tá? Ah, melhorei já. Melhorou? Bastante. Do que eu tava, melhorei. Tá doido, eu tô tomando aí. Não, ela veio muito pior. Uhum. Tá bom? A Laura também melhorou, deu uma melhorada. Boa. Então tá. Tá bom? Beijo. A voz ainda tá ruim, né? A voz tá. Tá bom. Beijo. Beijo, tchau. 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 Então, como eu tava falando... Aí eu liguei, ela falou, baixa o aplicativo do plano de saúde, liga pro médico, e segue as instruções que eles vão te ajudar. Foi o que eu fiz, baixei o aplicativo do plano de saúde, aí tem lá a opção de atendimento eletrônico, né? Aí você preenche lá todos os seus dados, sintomas, o que você tem, e aí manda pra ele, inclusive marca uma farmácia. Normalmente eu paro perto de Walmart, que tem uma farmácia boa. É a marca pra, lá no aplicativo. Aí me ligou um americano, uma doutora. Aí eu falei pra ela os sintomas, o que eu tinha, porque eu já sabia mais ou menos o que eu tinha, né? Aí ela me mandou, ela falou, ok, você tá com sintomas de COVID-19, de COVID. Eu falei, não tô, doutora. Eu já me vacinei, já tive Covid, já me vacinei há muito tempo. Ela falou, não, mas então você precisa comprar um teste. Eu comprei o teste, comprei duas caixas de teste, que vem quatro testes, né? Eu achei que só vinha um dentro, mas vem dois, eu nem vi isso aqui, ó, dois testes, tá vendo? Ela, você faz o teste, mas eu vou mandar o remédio pra você lá na farmácia. Aí eu fui na farmácia lá, comprei esse teste aí, fui lá pro caminhão, fiz o teste, deu negativo, aí voltei pra buscar o remédio, porque tava esperando. Quando eu chego lá, eles me dão um remédio, mas é um remédio, desse remédio que não é antibiótico, né? Eu falei, isso aqui não vai funcionar nada, cara, não vai funcionar, porque eu tô ainda com sinusite. Minha última vez que eu tive forte assim, foi lá no Brasil, que eu passei mal pra caramba também. E aí... eu falei, vou tomando esse remédio que ela me deu aqui. Peraí, deixa eu pegar ela aqui. O remédio que ela me deu. Nem sei onde eu pus o remédio que ela me deu, cara, de tanta ódio que eu fiquei. Ah, ela me deu um remédio aí e esse sprayzinho, né? Que você spraya no nariz. Até que o sprayzinho é bom. Eu gostei bastante. Que eu tô usando até hoje. Até hoje não, foi essa semana, né? E aí, descarreguei a carga, eu fui lá pra onde eu ia carregar a outra, né? Eu descarreguei no quê? Na segunda, terça, descarreguei na quarta, aí quarta já fui carregar a outra ali em Dallas. E aí... carreguei e fui pra... vindo pra cá, essa que eu tô aqui na Califórnia. Aí parei lá no Texas, naquela cidade que eu sempre paro, de Childress. Né? Parei na farmácia e liguei pro médico de novo. E pedi pra minha esposa entrar em contato com o plano de saúde lá pra ver se conseguia algum médico brasileiro. Porque médico americano não passa antibiótico pra ninguém, cara.
Eles não sei por que que é isso aqui, cara. Não passa antibiótico a ninguém. A não ser que você tá morrendo, já tá lá no hospital morrendo, aí eles passam. Falei, liga pra esse plano aí, deve ter algum médico brasileiro, cara. Conversa com o cara, me explica a minha situação. Ela falou, ó, eu tô passando muito mal, eu nunca tinha passado tanto mal assim desse jeito. Tava mal mesmo, que a tosse tava me matando, cara. Eu não tava sentindo falta de ar nem nada, era só tosse, o rosto todo congestionado, nariz entupido, a cabeça explodindo. Meu ouvido tava ficando surdo do ouvido direito, cara, de tão inflamado que eu tava. E aí eu falei, ó, eu vou ter que continuar, não posso parar não, é. Porque aqui é assim, você saiu pra trabalhar, meu amigo. Eu não paro não, cara. Eu posso estar morrendo, eu tô trabalhando. Aí dirigi da terça, quarta. Quinta-feira foi ontem, eu parei ali na divisa com Califórnia, uma cidade chamada... Como é que é? Kingsman. Eu já até tenho vídeo no canal lá, aqui nessa cidade. Eu sempre paro ali pra lavar o caminhão, quando eu venho pra cá pela 40. Parei pra lavar o caminhão, falei, ó, eu tô do lado de um Walmart aqui, tem uma farmácia, pelo amor de Deus, manda esse médico me ligar. Ele falou, Fred, me dá o endereço dessa farmácia aí. Eu já tirei, mandei o endereço pra ela, falou, ó, seu remédio tá lá na farmácia, pode ir lá buscar. Eu falei, não acredito, não é. O médico nem precisou falar comigo, não. O médico é brasileiro, já entendeu que já tinha ligado uma vez e não me deram o remédio certo. Agora sim. Aí passei ontem na farmácia lá e peguei, ó. Como é que é o nome desse? Amoxicilina. Amoxcav, sei lá, 25 mg. São 14 dias que eu tenho que tomar esse aqui. E esse aqui é um outro também, forte pra caramba. Pra sinusite. Até que minha esposa falou, ó, toma esse pequenininho aqui, ó, só toma uma semana, porque ele é pra 14 dias também. Falou, você não precisa não. Toma só uma semana ele, mas um antibiótico mesmo, uma amoxicilina aí, não sei o quê, você toma aí os 14 dias normal. E aí, cara, comecei ontem a tomar, ontem 2 horas da tarde lá. Tomei ontem, e aí saí mais tarde na noite, já me senti melhor mais tarde da noite, né? E quando foi 2 horas da manhã de hoje, eu tomei, né? Foi de 12 a 12 horas. Já amanheci, cara, meu peito já tá limpo. Já tô sentindo que o meu rosto tá desinflamado, né? E foi lá no Walmart que eu comprei essa tortona aqui, ó. Que eu vi lá, essa tortona aqui de limão. Eu comprei outra de blueberry que eu comi ontem também. Mas, cara, vou fazer aqui esse exame aqui pra... Porque senão vai estragar, porque eu abri, né? Tem outro. Mas foi brabo. Foi brabo. E consigo, agora deu certo. Graças a Deus, estamos tomando remédio. Daqui eu tô esperando. Vou mostrar a carguinha pra vocês aqui. Deixa eu mostrar pra vocês ali fora. A carga que eu peguei lá em Dallas, pra aqui pra Califórnia. De tubo Piper. Já liguei pro cara da empresa aqui agora, que eu já tô aqui, cara. Ele falou, ó, só vou chegar aí às 9. 9 da manhã, né? São 8 agora. Os tubos de Piper, tá vendo? Mas é um tubo especial, cara. Ele tem uns negócios aí dentro do tubo. Eu vi o cara desenroscando e botando alguma coisa aqui dentro. Tá vendo? Ele tem umas marcações doidas. Tipo uns furos. Sei lá o que é isso, cara. Mas é pesado pra caramba esses tubos aí. Eu vi o cara abrindo isso aqui e botando um negócio aqui dentro. Olha lá, tem uma parada ali dentro ali. Made in Canadá, canadense. E aí, foi tranquilinha essa carga, cara. Tranquila, tranquila, graças a Deus. Esses 4 tubos aqui correram, ó. Tá vendo? Ele estava flash aqui, ó.
tava tranquilo. E aí, vamos descarregar aqui. Eu tô indo ali pra carregar a próxima carga ali em Las Vegas. Um porto ali, não sei o que que é ainda. E vamos pra Dallas, voltar pra Dallas. Vou ficar na parte de baixo aí no país. Mas eu não gravei nada. De segunda-feira, de domingo que eu saí de casa, não gravei nada. Tô gravando hoje, porque eu fiquei mal pra caramba. Mas vamos que vamos. Acompanhe cenas. Tomara que essa imagem ficou boa, viu? Porque agora que eu tô vendo aqui, a lente tá suja. Dá licença. Acompanhe cenas dos próximos capítulos. É nóis.